Se tivermos dois grupos e em cada um deles tivermos quatro unidades aqui temos um grupo de quatro e aqui outro grupo de quatro já sabemos que podemos representar isto como dois podemos representar isto como 2 vezes 4 que é o mesmo que é o mesmo que quatro mais quatro reparem dois grupos de quatro temos quatro mais outros quatro que será igual a, se tivermos 4 mais 4 ou 2 grupos de 4, em qualquer dos casos teremos um total de 8 unidades. Podemos ver isso aqui. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 unidades. Agora, convido-vos a pararem o vídeo e tentarem agrupar estas 8 unidades, mas de formas diferentes, de modo a representarmos 8 como produto de números inteiros. Aqui representamos 8 como o produto de 2 e 4. 2 vezes 4 é 8. Vejamos se conseguimos representar 8 como o produto de outros números inteiros, como números inteiros agrupados de formas diferentes. Vamos assumir que pararam o vídeo. Vamos tentar agora juntos. Uma outra forma, em vez de dizermos que 8 é igual a 2 grupos de 4, é considerarmos que é 4 grupos de 2. Este é um grupo de 2, 2 grupos de 2, 3 grupos de 2 e 4 grupos de 2. Então podemos dizer, podemos dizer que 4 vezes 2, 4 vezes 2 é igual a 8. Como podemos ver, isto é, de facto, o mesmo que 4 grupos de 2. Temos 1, 2, 3, 4 grupos de 2. Cada grupo destes tem 2 unidades. Portanto, podemos dizer. 1, 2, 3, 4 grupos de 2. 2 mais 2 mais 2 mais 2 é igual a 8. São expressões equivalentes. 4 vezes 2, ou seja, 4 grupos de 2, é o mesmo que pegarem 4 grupos de 2 e adicioná-los. Reparem, aqui temos 2 grupos de 4. Adicionamos-los. Aqui temos 4 grupos de 2 e adicionamos-los. 1, um, 2, 3, 4. Pegamos nos 4 grupos de 2 e adicionámo-los. De que outras formas podemos representar o 8? Também podemos dizer que é igual a 8 grupos de 1. Um. Vamos fazer isso. 8 grupos de 1 um é qualquer coisa deste género. Isto é, um grupo de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então podemos dizer que 8 vezes 1, um, 8 vezes 1, um, é mais uma vez igual a 8. Se quisermos representar isto como uma adição repetida, podemos dizer que temos 8 unidades. 1 mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1. Vejamos, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1 é igual a 8. Isto talvez os surpreenda. Qual é a outra forma de obter 8? Bom, podemos dizer que temos um grupo de 8. Um grupo de 8. Vamos representar desta forma. Isto é um grupo de 8. Tudo isto, tudo isto é um grupo de 8. Então, podemos dizer que... Vou puxar isto um pouco mais para a direita. Podemos dizer que isto é 1 vezes 8. E 1 vezes 8 é igual a 8. Como podemos ver isto? Agora temos um 8. Não precisamos de adicionar este 8 a nada. Então fazemos como fizemos os anteriores. Podemos dizer simplesmente que temos um 8. 8 é claramente igual a 8. Agora faço-vos outra pergunta. Até agora temos-nos concentrado em cada um destes grupos. E se fizsemos isto como 4 grupos de 8. Se víssemos isto. Vou pagar isto e se víssemos isto como 4 grupos de 8. Quantas unidades teríamos? Deixem cá ver se consigo ser claro. Temos um grupo de 8, 2 grupos de 8, 3 grupos de 8 e 4 quatro, quatro grupos de 8. Então podemos dizer que isto é igual a 4 vezes 4 vezes 8, que é o mesmo que 8 mais 8 mais 8 mais 8, 4 oito. Mais oito. Quatro oitos. Quanto é que isto dá? Convido-vos a pararem o um vídeo e a tentarem descobrir. Podemos resolver o exercício de diferentes formas. Podemos contar tudo ou podemos optar por contar de 8 em 8. 8, 16, 24 e 32. Ou também podemos fazer assim: 8 mais 8 é 16, mais 8 é 24, mais 8 é 32. Ou podemos ainda, como já disse, contar todos os triângulos.